Olá, meus amigos, tudo bem? Amigo, queridos. Vou falar um negócio para vocês. Há um tempo atrás, eu fiz um canal no YouTube. Canal legal. Bacana o canal. É Janhausen, né? Janhaus, de sapo, é de eco, N de novembro. Tá lá no YouTube. Pô, é bacana, tem 1670 inscritos. Pô, tem vídeo de uma montagem que eu fiz que tem quase 300 mil exibições, barato lá. Agora eu vou pedir um favor para vocês, cara. Pode até parecer estranho. Pô, se inscreve lá. E eu não tenho, eu tenho 1670 inscritos. Tô com a voz assim, pensa. Fui cantar a Barca da Paixão no outro dia. Só que tem Barca da Paixão do Zé Recal, aquela música, né? Que a Claudinha lembrou. Aí ela é muito alta pra mim, eu fiquei com a voz ruim. Agora eu tô, ó, a base de balinha de gengibre. Pra ver se eu volto pra poder cantar minhas músicas. Mas olha só o que eu tava falando, aí tem um monte de, pô, tem, cara, tem uns vídeos maneiros lá, tem um do pessoal no show da Maria Bethânia, só a banda, ela sai, fica só a banda e os caras tocam, lindo, tem uns troços interessantes lá. Aí eu queria pedir pra vocês entrarem, sabe pra quê? Eu tenho 1670 inscritos, não tem nenhum hater. Eu acho, que você entrasse para ser hater? Porque eu acho uma humilhação ter hater. Pô, eu curto. Pouquíssimas pessoas curtem. Vocês curtam também, curte lá, cara. Mó barato, cara. Mas não tem hater. Ninguém discute. Eu acho, não tem um que discute. De arte marcial, que tem muito hater. Os caras, alguns vídeos que eu botei que o pessoal achou que eu fiz mal, ou fala mal, de técnica de aluno meu, pô. Bate pra briga, né? Falar mal do meu aluno, cara. Pô, se falar na frente, falta de respeito. Respeito é bom e preserva os dentes, né? Então, esse pessoal tá bom. Pô, vai lá, cara. Entra lá. Vou deixar o link aqui. É bonitinho aqui, ó. Tá vendo? Tem o beijo. Tem eu há quase 10 anos atrás. Tem uns videozinhos meus aqui, ó. É legalzinho aqui. Esse aqui é muito bom. Aqui, ó. 391 mil. 25 mil, muito bom. Esse aqui é do Mestre Silva fazendo 3 mil. Tá bom? Então vai lá, entra lá, pô. Dá uma. E faz um hater, cara. Fala mal, ataca. Beijo, galera. Eu amo vocês. Tá bom?